você que acompanha a partir de agora o nosso programa. O Debate Papo está no ar e hoje nós vamos falar de um tema que, desde quando foi divulgado pela primeira vez na mídia até o momento, tem sido considerado o maior caso de investigação envolvendo corrupção no nosso país. A gente vai falar um pouquinho hoje sobre a Operação Lava Jato. Essa operação, que foi deflagrada em março de 2014 pela Polícia Federal, investiga casos de corrupção envolvendo grandes empreiteiras do nosso país, a Petrobras e também vários políticos. E para falar um pouquinho desse tema com a gente hoje, nós estamos com ele, que é advogado, criminalista e também professor de Direito aqui da UENG Frutal, professor Fauzi Vieira Salomão. Professor, muito obrigada pela sua presença aqui no Debate Papo de hoje. Professor, eu queria que inicialmente você nos explicasse como que originou, né, como que surgiu essa Operação Lava Jato, como que ela se iniciou, por que que ela leva esse nome também? Bom, muito obrigado pela oportunidade de participar do programa com vocês. Para mim é um prazer imenso, sem sombra de dúvidas. A Lava Jato, ela é uma operação da Polícia Federal que investiga casos de corrupção e lavagem de dinheiro, e ela recebeu esse nome Lava Jato porque, no início das investigações, observou-se que os envolvidos nos esquemas de corrupção utilizavam a estrutura de um posto de gasolina, um lava-jato e até mesmo uma lavanderia para dar aparência ilícita aos recursos provenientes da corrupção. Essa operação, no início, ela não foi imaginada como algo tão grandioso, mas à medida que se foi investigando, foram descobertos novos fatos e ela ganhou essa dimensão, e hoje os contratos investigados na Operação Lava Jato, que foram celebrados entre a Petrobras e as empreiteiras investigadas, somam um valor de 59 bilhões de reais. Professor, existe um artifício jurídico que a gente conhece como delação premiada. Ele aparece na Operação Lava Jato. Eu queria que você fizesse uma análise desse artifício nessa operação e também falasse um pouquinho sobre o vazamento desses depoimentos para a mídia. A delação premiada, ou a colaboração premiada, ele é um instituto previsto também na Lei de Organização Criminosa. A apuração dos crimes praticados por grandes organizações criminosas, ela é mais difícil. Por conta disso, a legislação oferece para aquele que integra a organização, que demonstra o seu funcionamento, quem compõe a hierarquia dessa organização e produz provas a respeito dos crimes praticados por ela, recebe um benefício, porque colabora-se com a investigação. Qual o grande problema da delação premiada? Primeiro, enfrenta-se um obstáculo de natureza ética, porque o delator, ele colabora com a investigação, mas ele não deixa de ser um criminoso também. Ele tem a pena reduzida, mas o Estado está negociando com um criminoso. Por outro lado, essa negociação, ela é extremamente eficaz, porque se não for feito dessa forma, não se consegue necessariamente elucidar essas situações. Eu necessito de alguém que me dê um início. O grande problema da delação premiada e o que vem acontecendo especificamente na Operação Lava Jato é que é um instituto muito novo. Mas a delação premiada, ela não é a prova em si. Quando o delator firma um acordo com as autoridades, ele necessariamente se compromete a apresentar provas daquilo que ele está delatando. Então, a delação, ela é mais do que a declaração de alguém que diz que um outro cometeu um delito. Essa declaração, apontar alguém, apontar o delito por ele praticado, é o primeiro passo, porque a validade do acordo de delação premiada, ela fica condicionada à comprovação dessas alegações feitas. O que se tem alegado na Lava Jato é que os delatores têm apontado crimes, mas no momento de comprovar a prática desses delitos, eles não têm conseguido. Um exemplo que tem circulado na mídia, e a gente tem informação de modo indireto, porque para se saber efetivamente se foi isso que aconteceu só com acesso aos autos, é o caso do Joesley Batista, que alegou durante um tempo, e no seu acordo de delação premiada, afirmou que mantinha uma conta no exterior que pagava despesas do presidente Lula e da presidente Dilma.
Quando se foi buscar efetivamente provas a respeito, então, dessa conta e dos pagamentos que foram feitos por essa conta, descobriu-se que havia feito pagamento de um apartamento que é de uso particular do Joesley Batista, da festa de casamento dele e de outros bens todos de utilização dele. Ou seja, a delação é mais do que se apontar o crime ou apontar alguém como criminoso. Esse é o primeiro passo. Isso tem sido bastante difícil no âmbito da Operação Lava Jato. Nós temos muitos delatores que apontam muitos crimes, contam histórias mirabolantes, valores vultuosos, mas no momento de se comprovar, efetivamente apresentar um documento que comprove essa alegação feita na delação, tem tido muita dificuldade. Ou seja, professora, a gente pode entender que a questão da delação premiada acaba sendo um pontapé inicial para uma investigação, né? Mas agora, e no caso do vazamento desses depoimentos para a mídia? O problema do vazamento, do depoimento, do acordo de delação premiada é justamente a ofensa ao sigilo que se dá a esse processo. Esses processos, eles correm em segredo de justiça e justamente para não se atrapalhar as investigações. O que a gente tem observado é um vazamento constante e seletivo, tanto dos acordos quanto dos depoimentos. Esse vazamento seletivo, isso é muito problemático, porque se há a publicidade de um ato ou de um documento processual, ele deve ser tornado público na íntegra, porque você só consegue entender efetivamente o teor, o conteúdo disso, se você tem acesso na íntegra. O que se tem dito em relação ao levantamento dos sigilos é que, se eles já foram vazados para a mídia, não haveria por que a manutenção desse sigilo. Esse é um raciocínio absolutamente inadequado. O que não se pode é vazar. Vazou, deve-se investigar de onde partiu o vazamento e punir os responsáveis pelo vazamento. E não utilizar do vazamento, que é uma atividade ilegal, para justificar a divulgação do que em tese deveria Sim. permanecer em sigilo, em segredo de justiça. Então, a mídia, e não é um problema do jornalista ou do operador da mídia a divulgação disso. A pessoa que trabalha na atividade jornalística, ele tem total liberdade para a publicação das suas matérias. Se há uma ilegalidade em divulgar isso, essa ilegalidade foi cometida pelo funcionário. Então, nós não podemos punir a atividade jornalística após o vazamento. O que não deve existir é o vazamento. Isso não é de responsabilidade da imprensa. Então, o vazamento para a imprensa, a inadequação, é do Poder Judiciário, do Ministério Público, da Polícia Federal, ao permitir que esses vazamentos aconteçam e não punir com rigor os responsáveis por esse vazamento. Agora nós vamos para as perguntas do nosso público. Professor, e de onde que sai o dinheiro? Quem que financia as investigações dessa operação? De início, eu gostaria de destacar que a Operação Lava Jato, ela é mais, ou ela tem um número maior de pessoas do que a gente tem visto na mídia. Então, nós vemos um ou dois procuradores e o juiz Sérgio Moro. Dentro do Ministério Público, são vários os procuradores que atuam em conjunto com esses expoentes que a gente tem visto na televisão. Então, não são só a Polícia Federal, tem um trabalho importantíssimo com seus delegados e os seus investigadores, peritos. Então, é uma equipe gigantesca. A manutenção financeira dessa estrutura, tanto do Ministério Público Federal quanto da Polícia Federal, ela é feita pelo governo federal e eles têm um orçamento no início de cada ano. Ao final de cada ano, os parlamentares votam o orçamento do ano seguinte. E nesse orçamento, parte dos recursos eles são destinados para o Ministério Público Federal e para a Polícia Federal. A Polícia Federal, em 2017, teve um orçamento aproximado de 6,2 bilhões de reais e o Ministério Público 3,8 bilhões de reais. Então, desse recurso que é destinado, eles fazem a gestão desses recursos e aí direcionam para
custear viagens desses investigadores, as perícias que devem ser feitas, enfim, esse dinheiro vem do próprio governo federal. E é necessariamente essa a questão que traz bastante preocupação, porque como a atuação da Polícia Federal e do Ministério Público Federal, ele depende de recurso, e a investigação desses crimes, principalmente em virtude da alta tecnologia que se exige, é uma investigação que custa caro. Como ela investiga parlamentares e políticos, o que se teme é que esses políticos, por terem o direito de votar esse orçamento, acabem cortando os recursos da Polícia Federal e do Ministério Público Federal para poder impedir o prosseguimento da Operação Lava Jato. Professor, agora a gente vai para uma pergunta bem interessante que, ao meu ver, corresponde ao questionamento de todos nós brasileiros. Ainda não se tem uma data para que a operação chegue ao fim. Na sua opinião, quando a operação terminará e qual será o desfecho de todo esse esquema? Em relação ao fim da Lava Jato, eu acredito que ele já se aproxima, até porque a opinião pública tem modificado em relação à Lava Jato e ao juiz Sérgio Moro. O que antes era unânime no sentido de apoio à Operação Lava Jato, com o passar do tempo, justamente essas alegações de parcialidade no curso das investigações e na condução do processo, essa parcialidade tem levantado questionamentos a respeito da atuação da magistratura, do Ministério Público e da Polícia Federal. Essas questões têm comprometido um pouco a opinião pública em relação ao apoio à Lava Jato e especificamente à pessoa do juiz Sérgio Moro. Então, essa modificação da opinião pública a respeito, eu acredito que ela tende aí a contribuir para o fim da Operação Lava Jato. O que a gente não pode esquecer é que toda operação tem um fim. Ela começa com um objeto específico de investigação e, ao se concluir a investigação desse objeto, que é o objeto da investigação, ela deve terminar. Se a investigação termina, o processo que foi originado por ela também deve terminar. O que a gente não pode associar é o fim da Operação Lava Jato ao fim do combate à corrupção. Porque a Lava Jato, ela ficou no imaginário isso, né? popular como o combate à corrupção efetivamente, como se Sim. ao final da Lava Jato acabaria também a corrupção. Ideal que se fosse assim, mas tecnicamente toda investigação termina e a Lava Jato também vai terminar. Agora, o combate à corrupção, não. Se, ao se investigar este fato específico, descobriu-se outros, esses outros devem ser investigados, mas com outras operações, em outras circunstâncias. Essa ela tem que acabar. Não significa situações distintas, outros crimes, outros locais. O que os juristas têm criticado é a universalidade do juízo de Curitiba. Juridicamente, o que significaria essa universalidade? Como se toda a corrupção e todos os atos de corrupção do Brasil tivessem que ser investigados em Curitiba. E não é assim, talvez até tenham relação. Mas se o crime foi praticado em Brasília, ele deve ser investigado em Brasília. Se ele foi praticado em São Paulo, em São Paulo. Tudo bem que a descoberta desse ilícito praticado em São Paulo tenha se dado em virtude das investigações feitas na Lava Jato. Mas a Lava Jato não vai durar para sempre. Ela não pode durar para sempre. Toda investigação termina. O combate à corrupção é que eu espero que não. E a gente precisa dissociar isso. O combate à corrupção da Operação Lava Jato. Quanto ao desfecho da Lava Jato no futuro, só o tempo dirá. Porque, como eu disse, a interpretação hoje do que acontece na Lava Jato, ela depende muito do perfil político de quem interpreta. Só que, à medida que o tempo passa, isso desaparece. E a história vai pedir contas ou comprovar uma atuação exemplar. Então, com o passar do tempo, a gente vai saber, houve efetivamente uma imparcialidade? E com isso, e do tempo a gente não vai conseguir escapar. Não houve uma imparcialidade, foi um processo justo. Eu espero que, enquanto operação, que a Lava Jato ela sirva de estímulo do combate à corrupção, que ela evidencie aí e
ilumine essa coisa que tem acontecido há muitos anos no sistema político brasileiro. Agora, não podemos deixar só nas mãos do juiz Sérgio Moro ou só para a Operação Lava Jato, que seja responsável pelo fim da corrupção no Brasil. Tá certo, professor. Muito obrigada. Esses foram os questionamentos trazidos pelo nosso público. Para você que nos acompanha, nós vamos novamente para um rápido intervalo e já voltamos com as considerações finais, ainda falando sobre a Operação Lava Jato. Te vejo logo. Voltamos com o debate-papo. Hoje o nosso assunto é a Operação Lava Jato. Nosso convidado é o professor Fauzi Vieira Salomão, advogado criminalista e professor de direito aqui da nossa unidade, a UENG Frutal. E agora nós vamos para as considerações finais com o professor Fauzi. Professor, partindo de todos esses questionamentos levantados até aqui, queria que você fizesse, né, rapidamente uma análise política e econômica desse desfecho e como que isso acaba influenciando o desenvolvimento do nosso país. Em relação ao desfecho político, eu particularmente acredito que a Lava Jato vai contribuir muito. Eu acho que nós temos um Brasil antes e um Brasil depois. Não no sentido de fim da corrupção, mas no conhecimento a respeito das práticas ilícitas que se pratica. Sim. E principalmente dos agentes políticos envolvidos. Então, ainda que isso não signifique juridicamente o fim da corrupção, sem sombra de dúvidas, politicamente será um fator de esclarecimento para o eleitor no momento de escolha dos seus candidatos, não só nas próximas eleições, como em todas as outras. O desfecho econômico e o grande problema da Lava Jato é que ela teve como objeto as maiores construtoras do país. E esses processos de investigação, eles prejudicaram o exercício da atividade desenvolvida por essas empresas. Por quê? Enquanto se investigava, com todos os diretores presos, contratos suspensos, contratos cancelados, milhares de pessoas demitidas, porque nós também não podemos ser ingênuos, a atividade econômica do Brasil, ela é bastante fomentada pela construção civil, que é o ramo dessas empresas. Então, nós sentimos efetivamente um baque econômico muito grande em relação à Petrobras, o seu valor de mercado, a questão das fraudes nos balanços, isso provocou uma queda drástica no valor das ações, mas eu particularmente acredito que essa crise que se passa e esse iluminar, essa escuridão que se tinha, ele é algo temporário. Então, nós estamos passando por essa crise, mas necessariamente sairemos mais sólidos dela e, com certeza, espero, com uma credibilidade em relação às finanças, ao sistema político brasileiro muito maior. Professor, nós falamos do desfecho político, do desfecho econômico, mas em uma análise mais assim abrangente sobre o trabalho do judiciário nessa operação, que análise que você faz? Na sua opinião, tem sido tudo feito de acordo com o que diz a lei brasileira? A atuação do judiciário, ela é extremamente complicada, porque em uma ação judicial, em um processo, nós temos o juiz e as partes. O promotor, ele tem um papel muito bem definido, que é o da acusação. O réu vai exercer plenamente o seu direito de defesa. Se o juiz ele decide de modo que o réu considere benéfico para o Ministério Público, a parte vai odiar, o réu vai odiar o juiz. Se o juiz toma uma postura que o Ministério Público considera como benéfica para o acusado, ele vai passar a odiar o juiz. Então, o preço que se paga pela imparcialidade é ser odiado por ambas as partes. E a bem da verdade, quando nós observamos a crítica que se faz à magistratura e ao Ministério Público,
na Lava Jato, nós observamos que em muitas das circunstâncias depende da ótica de quem critica, porque a direita os acusa de serem esquerdistas e a esquerda os acusa de conservadorismo e de um apoio às elites e à direita brasileira. Então, essa análise inicial a respeito da atuação do magistrado, que a gente tem que observar é isso, é que em algum momento ele vai ser desafeto de ambas as partes. Além disso, eu particularmente não tive acesso aos autos para te dizer com propriedade se tudo está sendo seguido à risca, mas o que a gente tem tido de informações é que há uma confusão em relação principalmente aos novos institutos, porque na Lava Jato, delação premiada, colaboração premiada, são coisas novas que o próprio Poder Judiciário não tem uma experiência de lidar com isso. Então, são coisas novas, inclusive, para o magistrado. E questiona-se muito nos acordos de delação premiada a respeito das extensões dos benefícios. O que se prometeu para os irmãos Joesley naquela oportunidade é algo absolutamente impensável. A delação, a colaboração, ela pressupõe benefício, redução de pena, mas não uma impunidade absoluta. Então, sim, esse amadurecimento, ele acontece com o tempo. Então, deve-se debruçar caso a caso, para depois se identificar. O problema na Lava Jato não é ofender a lei, é interpretar o novo, é aplicar o novo justamente pela falta de parâmetro. E essa falta de parâmetro permite um número infinito de interpretações. Então, agora, a Lava Jato vai servir também para isso, para o amadurecimento desses institutos. Qual é a extensão de uma delação? Qual é a obrigatoriedade que o delator tem de comprovar? O que é efetivamente prova? Porque na lavagem de dinheiro é muito complicado a prova, porque quem lava o dinheiro faz uma simulação. Então, se eu alego que determinada pessoa é proprietário de um bem e ele é objeto de lavagem de dinheiro, é óbvio que ele não vai estar no nome da pessoa. E eu nunca vou encontrar isso, porque o que ele fez foi simular essa propriedade. E aí eu fico muito refém de provas testemunhais. Pessoas que viram a utilização do bem, que viram um morador naquele imóvel. Então, há que se separar essas coisas. O que é delação, o que é confissão, o que é prova testemunhal, qual é a obrigatoriedade de se comprovar o delatado, qual é a extensão de um acordo de delação premiada. Isso o próprio judiciário ainda precisa amadurecer. Então, somado a esse viés político que a Lava Jato tem, nós temos todas as novidades jurídicas que envolve. Então, é um momento extremamente complexo. Certo, professor, muito obrigada pela sua presença, colaboração aqui no nosso programa de hoje. Foi realmente uma entrevista muito elucidativa, com pontos extremamente importantes que você nos esclareceu. Bom, eu que gostaria de agradecer, Madeline, pela oportunidade, agradecer a toda a equipe pela receptividade e coloco-me à disposição para outras oportunidades e, da minha parte, somente dizer que foi um prazer imenso participar desse momento com vocês. Muito obrigado. E para você que nos acompanha aí do outro lado, muito obrigada pela sua companhia. Nós nos vemos nas próximas edições do Debate Papo. E é isso aí. Muito obrigada. Até logo.